There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Mais um vlog aqui no canal. Hoje é dia 28 de fevereiro, segunda-feira, e eu estou aqui fazendo o quê? Autografando os bookplates do meu livro! Gente, eu nem acredito, assim, que esse momento chegou e que eu já posso falar as coisas, né, sobre o meu livro, falar o que eu tô fazendo aqui, né, com relação ao meu livro pra vocês, porque até então não podia falar nada, né, aquela questão contratual e não posso contar nada. E eu ficava aqui, assim, angustiada, doida pra compartilhar as coisas, as novidades com vocês, mas agora, né, graças a Deus eu já posso, chegou este momento tão esperado. E hoje, agora à tarde, eu autografei 200 bookplates. Eu tenho apenas 3 mil pra autografar, eu acho que eu falei isso no último vlog, né? E eu tenho exatos 8 dias pra fazer isso. É tipo um pouquinho, um dia a mais do que uma semana, né? Então, até terça-feira que vem, né, eu preciso ter autografado todos. Na verdade, até segunda, porque na terça eles já vão lá pra editora pra serem organizados, pra eles colocarem dentro dos livros que vão na pré-venda, né? E é isso, gente, assim, eu tô nessa função essa semana. Vocês vão me acompanhar aí nessa trajetória de preparar as coisas pro lançamento do livro, do lançamento da pré-venda, na verdade, né? Então tem muito conteúdo pra eu criar essa semana, assim, tipo, do nada, porque na verdade eu fui pego um pouco de surpresa. Eu achei que ia demorar um pouquinho mais pra entrar a pré-venda e, tipo, do nada me mandaram um e-mail falando: já está lá na Amazon. Eu fiquei surtada, assim. E essa semana tá sendo bem corrida também, porque é a semana do carnaval, né? Então, assim, tem coisas que não estão funcionando, que não estão abertas, né, de comércio, e aí eu preciso fazer coisas, preciso correr atrás de coisas. Hoje já fiz compras e precisava ir na papelaria comprar mais canetas, acreditem, porque algumas não deram muito certo pra autografar no tipo de papel ali do bookplate. E aí eu vou ter que comprar algumas a mais das que deram certo. E aí hoje a papelaria não tava aberta, então uma semana um pouco corrida, né, complicada. E eu tenho que produzir muito conteúdo. Tenho que produzir algumas coisas pro Instagram e organizar essa questão dos bookplates. Tem algumas coisas do Clube Nuvem também. Inclusive, agora eu vou entrar. Agora são, deixa eu ver que horas, 7:04 da noite. E eu vou entrar numa live agora, num encontro ao vivo pelo Zoom com a galera do Clube Nuvem, né, 7:30, pra conversar sobre o livro A Segunda Vida de Missy, que foi nossa leitura de fevereiro. Então hoje é live de encerramento mesmo do mês de leitura, né, pra gente discutir com spoilers. E, tipo assim, depois da live eu vou tentar pelo menos autografar aqui mais uns 100 bookplates pra pelo menos adiantar um pouco. Pelas minhas contas, eu tenho que autografar 375 bookplates por dia pra conseguir, né, autografar os 3 mil até segunda-feira da semana que vem. Mas vamos lá, né, gente? Vai ter dia que eu vou autografar menos, vai ter dia que eu vou tentar, né, me esforçar um pouquinho pra autografar mais em meio a essa correria toda. E vocês vão me acompanhar nessa semana meio maluca de pré-venda.
de gravar vários conteúdos lindos pro meu livro. Ai, meu Deus, tô feliz, tô ansiosa pra ver as fotos que a gente tirou também. Ai, meu Deus, vou passar tudo pro computador agora e escolher as fotos, mandar pra Bárbara, pra Bia. Vídeo também que eu gravei aqui sobre o livro que vai ao ar lá no Instagram. Ai, gente, eu tô cada dia mais ansiosa, nervosa. E feliz também, muito, muito ansiosa pra que vocês leiam o livro, pra que vocês assistam esses conteúdos. Ai, eu não sei, gente, eu tô andando assim meio sem saber até o que falar. E hoje eu só autografei 100 bookplates. E agora, amiga, o que, que eu vou fazer? Tem de agora até meia-noite. Agora a gente vai tomar café e depois você vai continuar autografando. É melhor eu ir tomando café autografando. Tomando café. É, eu te dou. Porque faltam mais 400, né? Que tipo assim, na verdade, a conta certa eram 375. Por dia? Pra, por 8 ou 9 dias, uma coisa assim que eu contei na época. Só que aí eu tinha colocado uma margem de erro do tipo assim, eu tenho que tentar conseguir 400 ou 500 pra, tipo assim, aquele dia que eu não consegui assinar, né? Ter uma gordurinha, como dizem, né? Só que, por enquanto, eu tô devendo, na verdade, né? Porque ontem eu só autografei 300, mas né? Mas assim, você tá bastante determinada. Tô, né? A mão, gente, eu já acordei com a mão doendo, vocês acreditam? E, tipo, eu autografei só 300 ontem, ou seja, 10% do que eu tenho que autografar. E eu já acordei assim, que esquisita a minha mão tá esquisita. Aí depois eu lembrei, caraca, é de ficar escrevendo lá meu nome, né? Então assim, tá esquisito já. Meu esposo falou pra eu pegar aquela bolinha que as cachorras ficam brincando aqui pra eu ficar apertando assim, massageando a mão. Ai, gente, mas assim, pode mandar mais que eu vou autografar 10 mil, 20 mil. Tô louco. Gente, tá louca, né? Brincadeira, tá? Brincadeira. Mas quem não quer, né, gente? Vender mais livro, que o livro esteja aí no Brasil inteiro, né? Todo mundo lendo. Quem não quer, né? É o sonho de qualquer pessoa que escreve, né? Ver sua obra, né? Deslanchar, assim. Ai, gente, chega a me dar um nervoso falar sobre isso. Ai, vamos tomar nosso café, né? Vamos, por favor. Pessoal, estamos aqui almoçando pra vocês verem como a dieta tá indo muito bem. Certinho. Tá certinho, né? Certo, a dieta tá indo bem. Hoje a gente teve que sair correndo pra ir na Tok Stok. Quer falar pra quê, amiga? Pra comprar, né? Amiga, mas é claro, né? Comprar o quê? Explica. Olha, foi guarda-roupa, pomba da mesa de cabeceira, penteadeira e espelho. Tudo isso. Compramos as coisas lá que tava faltando pra reforma da... Reforma não, porque isso aí já são móveis, né? Pro apartamento da Andresa. Vai se mudar muito em breve, né? O mais breve possível. E como não deu tempo de almoçar na rua, a gente até planejou almoçar, né? Em algum lugar e tal. Só que a Andresa bate ponto 1h30 no trabalho dela. Então a gente chegou aqui em cima da hora pra ela bater o ponto. E o nosso almoço hoje é isso, gente. Isso. Eu já comi a minha batatinha, porque eu comi no carro, na verdade, porque eu já tava morrendo de fome. E milkshake também. Então hoje eu tô assim, olha, certinho mesmo na dieta. Mas eu só vou dar uma provadinha aqui, na verdade, porque eu até fiquei bem satisfeita já com o milkshake e a batata, né? E eu vou sair agora com a Tássia, que está segurando a câmera. A gente vai lá na papelaria. A gente não sabe ainda, na verdade, onde. Aonde? A gente não sabe aonde, nós vamos. É porque a gente tinha em mente algumas papelarias, mas a gente tá, tipo, no Instagram, conversando com as papelarias por direct. Pra ver se tem o que a gente precisa. Eu preciso comprar mais canetas. Faz um mistério, depois você mostra as coisas. Mas canetas vocês já sabem que eu preciso, né? Porque olha só, dá uma filmadinha aqui, amiga, na mesa. Tô aí autografando essa montanha de papeizinhos.
E algumas canetas já foram pro brejo, né? Infelizmente já não estão mais funcionando. Porque rapidinho elas começam a falhar, né? O importante é a mão não ir pro brejo, né? Minha mão tá daquele jeito. A caneta você repõe. A caneta é fácil repor, né, Andresa? O problema é a mão. A mão não dá. Cadê a bolinha pra fazer massagem? Fica apertando. E é isso, gente. Vou mostrar um pouquinho pra vocês lá da papelaria que a gente escolheu aí pra buscar, né? Meu Deus, Sakura tá entrando no sofá. Sakura! Amora! Sakura! Meu Deus, esse cachorro, olha que loucura. E é isso, gente. Quarta-feira de cinzas e nós estamos nessa loucura, né? A gente já chegou da rua, como vocês viram aí, almoçamos meio que besteiras. Meio não, né? Totalmente besteiras. E agora já estamos saindo de novo pra levar a Amora e a Sakura. Elas estão aqui atrás, ó. Ei, Sakura! Sakura! Cadê a Sakura? Aqui! Vocês não estão conseguindo filmar ela direito. Ei, Sakura! Filmou. E a Amora? Ei, Amora! Amora! Gente, a Amora não... A cara é bagunçada da cachorra, gente. E a Sakura aqui também. Enfim, né? Vamos levá-las pro banho. Eita, que eu tô batendo tudo aqui no, na câmera. E de lá a gente vai em papelarias, vamos, né? Vamos tentar. Em papelarias. É, vamos tentar encontrar umas coisinhas. Que aí, se der tudo certo. A Sakura chorando. Chorando, é. Se der tudo certo, a gente mostra pra vocês depois nossas comprinhas. Isso aí. Cheguei em casa já tem um tempinho, agora são 8h14 da noite e eu deixei a Tassi em casa, na volta, né, das papelarias, que nós fomos em umas 5 papelarias pra encontrar uma coisa. Gente, não riam na minha cara, mas eu comprei o quê? Um planner novo, sim. Quando eu coloco uma coisa na cabeça, gente, não tem nada que tire da minha cabeça. Por mais ilógica que seja a coisa, né? Vocês sabem que eu já tenho, tô tirando a perna aqui da cadeira, né? Que eu já tava aqui morrendo, gente. Tá um calor do cão, assim. Eu tava esticada aqui, tentando aqui me refrescar um pouquinho perto da varanda, mas tá difícil. Como eu ia dizendo, eu coloquei na cabeça que eu queria um planner do mesmo modelo do fichário que eu comprei e mostrei no outro vlog, né? No vlog anterior. Se você não assistiu, corre lá porque eu comprei esse fichário aqui, mostrei por dentro, mostrei todos os detalhes e ainda mostrei várias outras coisas que eu comprei na papelaria naquele dia. E a Andresa também. E aí nós duas compramos fichários, né? De cores diferentes, mas o mesmo modelo, basicamente. E eu até coloquei já as divisórias dele, né? Coloquei, na verdade, os escritos aqui nas divisórias. Vocês não vão conseguir ver direitinho, né? Mas eu coloquei aqui. Inclusive em inglês, porque, na verdade, não é porque eu sou chique não, tá, gente? É só porque foi do jeito que coube, porque, por exemplo, eu tenho uma divisória aqui que tem a etiqueta de work,
que é trabalho, né? Trabalho não ia caber, só cabiam até 5 letrinhas. Então a gente, né, tentou minimizar, enfim, o nome das coisas aqui pras divisórias. E aí eu cismei que eu queria um planner mais compacto, mais basiquinho, clean. E eu vi, no dia que a gente tava lá na papelaria, modelos de planner da Cicero, bem basiquinhos. Mas aí eu queria nessa mesma estampa, claro, pra combinar, né? Porque virginiana que sou, quero as coisas combinadinho, certinho. E aí eu penei, gente, pra encontrar esse planner. Por isso que eu falei que a gente foi em 5 papelarias. A gente ficou contatando papelarias desde de manhã. Eu já tinha que ir mesmo, né, pra comprar mais canetas, que inclusive comprei e já vou mostrar pra vocês pra autografar aqui os bookplates. Mas a gente ficou pesquisando no direct dessas papelarias, né, pra saber que horas abria também, né, porque hoje é quarta-feira de cinzas. E como eu falei, eu acho que eu falei mais cedo, né, e também pra saber se tinha, porque pelo que a gente viu, tava difícil mesmo de encontrar esse planner com essa mesma estampa do fichário, né? E daí consegui, né? Eu acabei de tirar, inclusive, aqui o negocinho que vem na frente. E, gente, olha o preço desse planner: R$89,99. Achei muito caro, porque ele é tão simplesinho, gente. Inclusive, nunca tinha me chamado a atenção esses planners da Cicero, porque eu geralmente gosto de planners maiores ou datados também, né? No caso, esse aqui não é datado. E acabava não me interessando muito. Mas agora eu tô realmente nessa vibe de uma coisa mais simples, mais leve, né, assim, mais compacta. E esse aqui casou certinho por causa da estampa, né? Então eu fiquei meio que tipo, poxa, podia ter aquele planner. Daí coloquei na cabeça e já era, gente. Fui atrás, consegui só em uma papelaria que tinha. Fui lá buscar e assim, deu um rolo, porque a gente chegou lá, a papelaria tava fechada. E a gente saiu do carro, foi na frente da papelaria, a papelaria fechada. Sendo que a gente tinha conversado com o vendedor, vendedora, na verdade, no direct do Insta. E aí chegamos lá, tava fechado. E já a gente já tava indo embora. A gente enrolou um pouquinho dentro do carro pra olhar, tipo, no Google outras papelarias ali perto. E no fim das contas, quando a gente deu a volta pra contornar, assim, sair daquela rua, a papelaria tava aberta de novo. A gente deu a volta de novo pra estacionar e ir lá. E por sorte, né, era o único lugar que tinha mesmo esse planner nessa estampa. Então comprei, ele é super clean. Depois eu mostro com mais detalhes quando eu for mostrar pra vocês também como eu estou usando o fichário. Daí eu mostro também como que eu pretendo usar esse planner. Mas basicamente a mesma coisa que eu já usava aqui no meu outro planner, né, que é muito maior, né. Ele é lindo, né, gente? Esse planner é perfeito. Isso aqui, ele é bem coloridão e as páginas são bem desenhadas também, muitas ilustrações. E na verdade o que mais me incomoda é que tem muita coisa que eu não uso, né? Muitas páginas que eu deixo em branco, e isso me dá uma dorzinha no coração. E aí eu vou doar esse planner pra Tassi, que ela já falou que queria, que vai usar. Não tem problema eu já ter usado um pouquinho até agora. E esse aqui não, ele só tem o básico do básico mesmo, só o planejamento mensal e semanal. Isso pra mim é perfeito, porque realmente economiza aqui folhas, eu não preciso usar, né, deixar um monte em branco e fica mais compacto, além de estar combinandinho, né? Bom, comprei as canetas, né, eu não vou mostrar todas elas certinho pra vocês, porque são muitas, mas eu comprei de novo aquelas da Staedtler que funcionaram bem pra autografar, né? Eu tava usando uma azul e uma rosa que eu tinha comprado pra testar, e essas aqui deram super certo. Então comprei essas cores aqui, que não vai dar pra ver muito bem nessa luz que nós estamos, mas eu comprei roxa, um tom meio terroso aqui, meio marrom, e verde, um verde bandeira. Aí comprei essas três aqui também, que eu testei lá e eu gostei, por mais diferentonas que elas sejam. E elas são da Bismarck e são em três cores também, que eu gostei lá, que eu testei, vocês viram aí, né, os meus testes na papelaria. Eu comprei um tipo de um azul petróleo e dois tons de rosa aqui. Então vou usar essas três cores. E ela é daquelas que de um lado é brush, na verdade não é brush, de um lado, ai meu Deus, um lado é tipo marca-texto, né, e o outro é caneta normal. E comprei mais uma daquela metálica que eu tinha gostado antes, que na verdade, assim, ela é muito bonita. Ela é da Bismarck também, Brush Pro. Também tem dois lados, né, um de brush pen e o outro de caneta normal. Só que ela acaba rápido, assim, ela começa a falhar rápido. Mas eu achei tão linda que resolvi comprar pra usar mais um pouquinho. Comprei uma Tombow também, que também é dessas que tem um lado caneta e outro brush. Esse aqui é tipo um azul também, mais escuro, mais fechado. E essas foram as coisinhas que eu comprei então: as canetas, o planner e as coisinhas que a Tassi comprou. Na verdade, ela comprou um fichário igual ao meu, ela queria mostrar também, e as canetas que ela comprou, mas não deu tempo, foi a maior correria. Tive que buscar as cachorras na pet, assim, voando lá pra não fechar a pet, já quase 6 horas. Então, assim, gente, correria, mas
Estamos aí com as coisinhas todas em ordem e agora eu vou assinar mais um monte de book plates. Oi, gente, boa tarde. Estou aqui me arrumando. Ai, bati o cotovelo. Fui ali ligar a luz pra ficar um pouco melhor aqui na tela. Relevem também, né, além da bagunça aqui, né, que vocês não estão vendo direito, mas eu tô aqui no meio de uma bagunça. Relevem o barulho também do ar-condicionado e aí vocês conseguem até ter uma noção de como seriam os meus vídeos se o ar-condicionado estivesse ligado, né, se eu usasse. Aí vocês comentem aqui embaixo se eu posso, estou autorizada a usar o ar-condicionado nos vídeos do canal ou fica realmente muito barulhento como eu acho que deve ficar. Mas o que eu quero conversar com vocês agora é que eu vou tirar o óculos e eu vou ficar totalmente cega, tá? Eu não vou ver direito pra onde que eu tô olhando, então relevem também, né? Tanta coisa pra relevar aqui nesse vídeo. Mas é que eu tô me arrumando aqui. Que horas são agora? Ai, 12h47. Porque uma hora eu combinei de fazer uma live no Insta. Ai, meu Deus, para falar sobre o meu livro. Finalmente chegou esse momento. Nossa, assim, eu nem tô acreditando. Já tá me dando um frio, assim, na barriga. Só de falar com vocês aqui que eu vou ter que fazer essa live agora, que chegou o momento, né, que... Ai, meu Deus. Eu tô chegando angustiada, assim. A gente quer tanto que chegue uma coisa, mas quando ela chega, você fica até, assim, nervosa, né? Tanta expectativa, tanta coisa. E eu tenho que correr com essa maquiagemzinha, assim, bem simples. Eu já passei uma base aqui e um corretivo. E só, né, na verdade, passou um gloss também nos lábios, que é um gloss que dizem que deixa a boca um pouco mais vermelhinha, deixa a boca um pouco com uma sensação de maior, né? Sabe aqueles que fazem isso? Só que, assim, eu nunca tinha usado nenhum. E ele dá uma pinicada, assim, na boca no começo, mas bem, bem de leve, assim, confesso que, né, nem incomoda muito, não. Mas eu passei esse gloss aqui pra ver se dá um efeito legal. Quando eu for passar o batom, vou passar o batom por cima. Ai, meu Deus, eu tô sentindo, assim, como se eu estivesse atrasada pro meu casamento. Sim. Ai, gente, eu não acredito que eu vou finalmente falar pra todo mundo coisas sobre o meu livro, né? Título, sinopse, as pessoas já vão poder ir lá na Amazon encontrar o meu livro lá. Falar uma coisa também boba pra vocês, que eu tô ansiosa. Eu tô ansiosa pra escrever na bio do Insta, autora de Vivendo nas Entrelinhas. Gente, olha só como a pessoa fica. Ai, ai. Ai, gente. Não sei, será que nos próximos livros eu também vou ficar assim nervosa? Porque eu tô meio surtando, assim. Eu espero que não, porque é uma sensação estranha, assim, de felicidade com nervosismo, com meu Deus, alguém me tira daqui, eu só queria me esconder. Ai, espero que dê tudo certo, espero que a live dê certo, porque do jeito que eu sou azarada, é capaz da internet falhar, do celular desligar, sabe aquelas coisas assim? Eu parece que acontece muito desse tipo de coisa comigo, não sei se vocês também têm essa sensação, porque eu acho que comigo é assim, se tem uma chance da coisa dar errado, ela vai dar errado. Assim, se tem uma possibilidade de alguém esquecer alguma coisa, de algo ficar faltando, pode ter certeza que vai acontecer. E já tô até um pouco acostumada com essa situação, né? Tem acontecido muito nos últimos tempos, inclusive. E eu tô só dando uma ajeitadinha aqui. Eu achei que eu ia gravar, assim, que eu ia me maquiar primeiro. E depois eu ia gravar um trecho pro vlog falando sobre, ai, essa live, né? Mas no fim das contas eu achei melhor ligar logo a câmera e ir conversando com vocês enquanto eu faço a maquiagemzinha. Porque senão, capaz de se bobear, não dá nem tempo de eu, tipo, maquiar certinho. Eu já tô maquiando na correria, né? Capaz de qualquer coisa não dá nem tempo, né? Deu... gravar aqui pro vlog. Eu queria muito registrar esse momento também, né? Porque é um momento único, né? Eu não sei quando que eu vou sentir isso de novo. E eu até acho que nunca, porque é o meu primeiro livro, né? Então, sabe? Não vai ter outro igual, não vai ter outro que eu vou ter essa mesma sensação. Enfim, eu não tô nem mostrando pra vocês aqui o que que eu tô usando, sabe, de maquiagem, porque realmente eu tô nessa correria, tá, gente? Em outro momento, eu juro que eu mostro direitinho. Eu não tô, assim, dando detalhes de o que que eu tô usando, justamente porque ia demorar mais, né? Então, eu não ia conseguir fazer isso agora. Ai, meu Deus. Será que tá bom isso? Eu tô passando aqui um negócio que ele é tipo um bronzer, né? Um iluminador, assim, num tom dourado. Eu tô passando aqui como sombra só pra, tipo, ter um brilhinho. Uma coisa assim, sei lá, comemorativa, animada, alegre. Ai, gente, não acredito ainda. Será que o povo vai comprar o livro? Será que as pessoas vão lá correr na Amazon na mesma hora da live e vão realmente comprar o livro na pré-venda? Ai, eu espero que sim. Eu espero que as pessoas abracem a história, acolham a história, né, da minha personagem. Acho que eu já posso falar, né? Vocês estão assistindo esse vídeo, esse vlog, na semana seguinte, né? Eu vou, tipo, contar para o mundo agora. Daqui a pouquinho, meu Deus, daqui a... Ai, meu Deus, 8 minutos. Eu pensei em fazer uns stories até, assim, falando, né? Que eu já...
já vou começar a live e tal, vamos pra live, vou contar uma super novidade. Pensei em fazer uns stories, mas no fim das contas, né, já viram que não vai dar, né? Acho que eu nunca fiz uma maquiagem tão rápida na minha vida. Eu vou tirar um pouquinho do excesso desse gloss, né? Nem mostrei qual que é o gloss, porque o gloss eu achei bem interessante mostrar, até se der tempo. Meu Deus, cadê esse gloss? Ele é da Fran. Ai, não sei onde é que tem nome dele, né? Mas ele é assim, eu não sei nem se tá focando aí pra vocês. Mas é, ele é bem bom, viu? Assim, diz que hidrata, tem ácido hialurônico, eu acho, outras coisas. Ele é bem discretinho também, não tem gosto ruim, não fica melecado, que é mais importante, né, de tudo. E aí eu tiro pra poder passar um batom por cima, porque eu deixei só pra dar aquela hidratadinha nos lábios, né? É, e agora, acho que é o quê, meu Deus? Rímel. Eu ia fazer olho gatinho. Putz, grila, não vai dar? Não vai dar, faltam 6 minutos. Deixa pra lá, olho gatinho. Ai, que pena. Eu queria tanto, mas tá bom. Então, tem um brilhinho já ali, tem um tchan. Eu vou passar primeiro o rímel, depois eu passo o batom. Ai, isso aqui já pode guardar. Essa zona, minhas coisas aqui, meu Deus. Sem tampa. Ai, gente, tô com muito frio na barriga. Muito, muito frio na barriga. Ai, deu uma sujadinha ali em cima. Se tivesse feito o olho gatinho, né, aí dava certo. Porque quando tem um olho gatinho, a gente fica com menos medo de borrar o rímel, né? Porque aí o rímel, tipo, o olho gatinho, o pretinho do delineador, disfarça alguns errinhos do rímel, né? Essa é a maior vantagem de passar o olho gatinho, que eu acho, assim, que aí, tipo, me preocupo menos em limpar os borrados que eu possa vir a fazer, né, do rímel. Tá filmando há 1000 anos aqui. Nossa, 9 minutos. Eu tô enfiando a cara na câmera, gente, eu sou muito cega. Brincadeira, tá? As pessoas acham que tudo que a gente fala, assim, às vezes na internet, né, é verdade. Tipo, você tá falando sério, né? Mas é brincadeira, não sou cega, né? Mas eu tenho 5,5 graus de miopia nos dois olhos, né? Então, realmente, tipo, eu tô vendo nada aqui. Não sei, né? Tô vendo a câmera direito, né? Mas tá bom. Reclamar não. Um dia desses eu faço cirurgia. As pessoas sempre me perguntam, mas por que você não faz cirurgia? Gente, se eu pudesse fazer, eu fazia sim. Não tenho problema não com a cirurgia. A questão é só que eu ainda não tenho um grau estável pra fazer cirurgia. Porque... ai, meu Deus, cadê? Cadê? Ah, botei aqui. Eu não tenho grau estável ainda pra fazer, né? Eu já fiz vários exames pra ver. Meu Deus, tô passando uma coisa errada? Talvez, acho que eu tô passando uma coisa errada aqui. Mas, se eu puder, né, eu quero sim fazer. Porque, né? O óculos, apesar de eu achar bonito, achar que faz parte de mim, hoje eu gosto, eu até me vejo, eu acho que eu fico mais bonita de óculos. Mas eu acho que atrapalha em muitos momentos, né? Tipo, atividade física, praia, piscina, muitas coisas, né? Eu até fico, às vezes, suando aqui, né? Perto do nariz, ou então fica doloridinho, dependendo, né? Posição pra ler, né? Seria melhor sem óculos. Mas, realmente, ainda não pude fazer. E eu já tô com 32 anos, né? Então, eu não sei quando que vai estabilizar o meu grau, né? Mais tarde. Pronto. Agora sim, estou lindíssima pra esta live. Até dei uma jogada aqui no cabelo, gente. Olha, nem parece a pessoa que começou a conversar com vocês aqui, né? Inclusive, meu sutiã tava aparecendo. Eu vivo com o sutiã aparecendo assim, gente. Vocês vão me desculpar, tá? Em todos os vlogs, praticamente, eu tô assim. Tirando esse reflexo aqui, né? Não sei se vocês conseguem ver melhor aqui, ó. Mas é, ficou bem bonita a maquiagem. Eu amei. Ficou com, tipo, um brilhinho, assim, nos olhos. Uma sombrinha, assim, de leve, né? Brilhosinha. Vou usar mais desse jeito, hein? Gostei. Ai, estou nervosa. Acabei de fazer também 2 stories falando que eu estou atrasada, mas estou entrando na live agora. Vem todo mundo, pelo amor de Deus. Não quero ficar sozinha nessa live. Ai, meu Deus, haja coração, foco, ficar centrada pra parecer uma escritora madura, best-seller do New York Times, assim, bem séria. Parece, né? Mas é isso, gente. Vou lá correndo, porque, né, agora já são, olha, 1:09, tô quase 10 minutos atrasada. Ah, olha só quem veio me desejar os parabéns pela publicação do livro. Olha só, gente, essa barriguinha da titia. Essa barriguinha. Ai, gente, eu acabei de fazer a live. É, na verdade, já tem um tempinho, né? Agora já são 4, não sei que horas. 5? Vai dar 5 horas. Mas eu tô aqui, ó, fazendo o quê? Fazendo o quê?
autografando, né? Um monte de papeizinhos aqui pra pré-venda, né? E, nossa, isso aqui é só uma parte, né? Do que eu tenho que autografar com as minhas canetas. E, gente, foi tão linda a live, porque... Ai, tava esperando pra poder falar sobre esse livro há tanto tempo. Mas sinto que eu consegui, assim, desabafar e falar tudo que eu queria, sabe? Me sentir livre, finalmente podendo falar sobre... Gente, assim, vocês têm noção do quanto é complicado você guardar um segredo desses por tanto tempo. É um negócio, assim, difícil até de explicar pra vocês a sensação que eu tive na live, podendo finalmente falar pra vocês sobre o livro. Quem participou, enfim, muito obrigada. Eu já agradeci nos stories, mas muito obrigada novamente quem pôde participar. A live tá salva lá no meu Insta, se você tá assistindo esse vlog aqui no canal e não viu a live ainda e quer ver como foi, tá lá no meu Insta. E eu tô pra postar agora também, eu pensei em postar umas 5h30, né? Agora são quase 16h54. Pensei em postar umas 5h30, mais ou menos, 5h15, um videozinho que eu fiz, gravado da câmera mesmo, falando sobre o livro, sobre a sinopse, sobre a pré-venda. E aí vou postar daqui a pouquinho. E tá tão linda a foto pra divulgar, sabe? Eu fico meio que boba, assim, babando em certas coisas. Eu sou muito boba, isso é a verdade. A capa ficou tão bonitinha, ó. Vou mostrar pra vocês a capa desse vídeo. Ai, meu Deus. Andresa passando ali atrás, deixa eu ver se eu vou conseguir. Aí, ó. Olha como ficou bonitinho, gente. Ah, eu amei. Tô ansiosa pra postar tudo, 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 todas as fotos. Ai, e ansiosa pra vocês receberem aí. Mas tá bom, já falei muito, né? Já falei, falei. Andresa tá ali mexendo um monte de fio, bagunçando tudo aqui. Bagunçando a minha bagunça. Passando pra lá e pra cá. E é isso, gente. Depois eu atualizo mais vocês. Vou contando um pouquinho mais até, eu acho que amanhã ou depois de amanhã, né? Finalizar, fechar essa semana com vocês. Bom dia! Hoje é sexta-feira, dia 4 de março. Estou começando o meu café da manhã aqui já correndo, na verdade, porque são quase 10 horas da manhã. Enrolei um pouco hoje. Dormi muito tarde ontem. Muitos acontecimentos, né? No dia de ontem. Nossa, vou guardar essa data pra sempre, né? Dia 3 de março. Dia que eu anunciei a pré-venda, né, o lançamento do meu livro. E eu tô olhando assim porque eu tô olhando pro micro-ondas, né, porque aí tem o relógio ali, eu tô sem relógio. Então são 9h57, eu marquei às 10h20, 10h15, 10h20 na massagem. E eu ainda estou fazendo minha banana da terra ali, né, na air fryer, mas assim, o café, etc, tá tudo feito aqui. Só preciso realmente comer. E assim, boa notícia, pelo menos, né, dessa correria. Já recebi um retorno da Amazon, a editora me passou o retorno, na verdade, da Amazon, sobre a minha página de autora. Eu acho que eu não tinha comentado com vocês ainda, mas a minha página de autora, no caso, né, o Author Central, eu acho tão chique, da Amazon, não tava dando pra criar, assim, essa página. Daí eu conversei com a editora, tentei, fiz uma reunião com eles, a gente não conseguiu criar mesmo, tava dando algum erro com o código do livro, algo assim. E agora, eles acabaram de me falar primeiro que já está tudo certo. Então, antes de sair ainda, porque eu não aguento de ansiedade, né, eu vou ligar ali o computador enquanto eu tomo café e tentar fazer essa página de autora. Página de autor. É muito chique. Enfim, vou tomar café, depois eu mostro um pouquinho mais pra vocês. Vai ser um pouco corrido e acho que eu vou gravar só hoje, porque realmente, assim, esse vlog já deve ter ficado enorme, né? Mas vou mostrar um pouquinho da minha sexta-feira pra vocês também. Pois bem, voltando aqui pra conversar com vocês, às 6h15 da noite. Eu falei que eu ia tentar mostrar um pouco mais o meu dia, né? E isso aqui, a bagunça, a zona, foi assim o meu dia. Eu tive que sair também pra resolver algumas coisas. Inclusive também saí com a Andresa, ela tá aqui atrás da câmera nesse momento. Viva. Mais ou menos. Mais ou menos. Isso, meio zumbi, mas tá ali. E resolvemos algumas coisas da reforma também. Agora tá quase tudo pronto, né, Andresa? Quase. Fala aí. Nossa, agora tá... Dá pra dizer que a parte da reforma mesmo tá pronta, né? Isso. Tá faltando agora os detalhes. Sim, faltam alguns detalhes. Bem, bem coisa pouca assim mesmo, né? A eletricista vai passar lá pra colocar o quê? O lustre. Lustre, aqueles tomadas, né? Isso, tomadas, e interruptores. Isso. Você tinha falado alguma... Ah, o chuveiro, instalar o chuveiro. E aí, no fim de semana a gente vai tentar levar aí, algumas coisas, né? E segunda-feira vai o vidraceiro. E segunda-feira vai o vidraceiro. E só? Só. Só, né? Só. O vidraceiro vai lá ver... Tem uma janela que tá com vidro rachado. E colocar o box. Né? E mais alguma coisa? Vai separar o fogão do Sim. tanque. Tem um, a gente pensou em colocar, assim como tem aqui em casa, né, um vidro rajadinho, não sei como é que fala, jateado, né, jateado,
entre o tanquinho e o fogão pra separar os ambientes mais ou menos, né? Pra não, enfim, misturar as coisas. Daí a gente já tem que começar a levar as coisas pra lá, arrumar. E eu vi pelos comentários dos últimos vlogs que vocês querem muito que a gente mostre a reforma da Andresa, mas assim, a reforma acabou. Basicamente, né? Eu vou mostrar talvez a mudança, né? Muito sofrimento pela frente. Muito sofrimento, você acha? Ah, não, porque olha só, é tanta espera para as coisas chegarem, né? É, então, várias verdade. Coisas que a gente chegou. Muita coisa encomendada, essa né? Semana na Tok Stok, né? E só dia 15 para chegar as coisas da Tok Stok. Ah, né? Sim, é. Que então, gente. Guarda-roupa, espelho, cômoda, mesa de cabeceira. É. Talvez a gente faça um vlog, então, meio que não um vlog de uma semana, mas não, assim, a gente vai gravando os pedacinhos do que a gente puder, de quando a gente estiver levando as coisas lá, organizando. Então, de repente, a gente começa nesse fim de semana, e aí eu levo lá a câmera e a gente já grava como está, por exemplo, né? E vai explicando um pouquinho do que foi feito. E depois vai atualizando, assim, né? É, e aí, ao fim de tudo, quando tiver tudo pronto, aí a gente libera esse vlog. Isso. Né? Vamos ver se a gente consegue fazer assim. E aí, gente, eu tô aqui assinando ainda, né? Autografando. Acabei de colocar um milho ali na pressão, porque amo, né? E vai ser talvez o meu jantar. Não sei, talvez eu belisque alguma coisa mais tarde, mas eu vou comer 3 espigas de milho. Comeria mais se tivesse, inclusive. Amo. A Andresa não gosta, eu fico frustrada. Eu fico assim, olha, é uma decepção muito grande pra mim, né? Muito grande a pessoa não gostar de milho cozido, assim, milho verde cozido na pressão. Ou na panela, sem pressão também, tá, gente? Mas é isso, eu queria ter filmado mais um pouquinho hoje, mas realmente na correria não deu. Mas acho que a gente conseguiu gravar bastante coisa, né? Mostrar bastante coisa dessa minha semana maluca, né? Nesse vlog, com lançamento de livro, né? Na pré-venda, assinando os autógrafos, os bookplates, um pouco dessa correria toda, produzindo conteúdos também pra esse lançamento. Foi uma semana muito, muito longa pra mim. Foi cansativa, mas ao mesmo tempo muito satisfatória. Eu acho que as coisas não vêm de graça, né? Tu tem seu preço e a gente tá aprendendo muito bem isso, né? É que reformar verdade. Um apartamento também tem lá o seu preço, seu custo, né? Tudo, né? Tudo. É. E assim, vale a pena, né? Apesar do esforço, do sufoco, o apartamento tá ficando lá uma gracinha, vai ficar lindo. Os bookplates estão saindo, gente. Vou mostrar mais ou menos pra vocês aqui o quanto que eu assinei. Na verdade, eu assinei 1000, exatamente 1000 ou 1100 agora. Eu assinei mais 100 nesse minuto, mas acho que eu assinei 1000 só pela semana. E eu tenho, acho que mais 4 dias só pra assinar o restante, os outros 2000. Então eu tenho que acelerar, porque essa semana eu fiquei muito focada também nos conteúdos de lançamento do livro, né? Em produzir os conteúdos, editar, passar pra uma, passar pra outra, volta aqui, tenta postar, faz live. Então eu não consegui também assinar tantos por dia. Mas tá indo, vai sair. Vocês vão receber aí, se Deus quiser. Ó, como é que estão as coisas por aqui, ó. Esses aqui são os que faltam assinar, né? Das canetas, tava assinando. E eu coloquei nessa caixa aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver. Deixa eu tentar abrir. É, os que eu já assinei. É, não vai dar muito bem pra ver, né? Mas estão aqui os já assinados. A Andresa tá ali, ó, trabalhando na minha frente. E o milho começou aqui a tirar na panela, né? Milho a panela também quer aparecer. Gente, então eu vou encerrar esse vlog por aqui, até pra evitar esse barulho do chiado, né? Da panela de pressão. Espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Eu tô amando essa frequência de vlogs. Me contem aqui nos comentários se vocês estão curtindo também. Essa nova Juliana que está fazendo vários vlogs aí, tentando fazer toda semana. E eu vejo vocês em um próximo vídeo. Um beijo e até lá. Tchau, tchau.